Ouvimos que o Senhor Jesus Cristo está se fazendo presente aqui. Está passando os corredores. Está sondando coração a coração. Então estaremos na presença de um Deus Santo. Por isso mesmo, as crianças gostam de cantar um hino. Jesus está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. Alegria vem. Tristeza vai para sempre. Se alguém estiver triste aqui, não vai contemplar Jesus. Não vai entender a palavra do Senhor. Por isso, eu convido agora os meus irmãos a cantarmos um pouquinho deste hino. Não sei de quem foi criança, conhece muito bem esta. Jesus está passando por aqui. Vamos todos. Jesus está passando por aqui. Está passando por aqui. O que que acontece? Quando ele passa, tudo se transforma. A alegria vem. E a tristeza? A tristeza vai pra sempre. Quando ele passa, tudo se transforma. Trazendo alegria pra você, pra mim também. Por isso, irmãos, sejam todos bem-vindos neste programa. Agora sim, está aberto o programa da Escola Sabatina. O Kuma vai louvar a Deus. Fica tu me Yeah.
outra vez. Bom dia. Agradecemos a Deus. Porque neste momento estamos diante do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Dizia João, a distância, ele apresentou aos seus discípulos. Porque ele foi o precursor. É que preparou o caminho. E assim, ele diz assim: eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Querida igreja, queridos irmãos, neste momento nos encontramos numa festa espiritual. Mas não só acompanhar a festa espiritual, vendo grupos cantando, mas porém cada um de nós contemple o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Assim é adquirida uma experiência que torna a alma vigilante, cuidadosa em nada fazer, que esteja fora de harmonia com a vontade daquele que morreu, para que homens e mulheres pudessem ter a vida eterna. Rejubilai, pro
música celeste vem das vagas do mar, comove minha alma qual santa canção. São as vozes de anjos soando no ar. A mim estão cantando celeste saudação. Do Jordão as lindas praias me detenho a orar e com fervente prece estendo uma mão. Oh, envia os teus anjos, amável Jesus, e deixa-me cantar sim a santa canção. Em forte borrasca que funde o pavor, não tenho temor se Jesus me guia, pois a santa melodia envolveu-me de amor. Junto ao coro dos anjos desejo para nossos assentos. Prezada Igreja Lunita, Ongelo de Assoriwari, Ariongolola, chega um momento especial. Emboyarite paia pitinapo. De Deus falar para nós. Josu com a Mangulelétu. Neste último programa. Ulala o Asulaco. Pelo seu ser. O Catrico Picawai. E assim vai dando começo este programa. Ulala o Fetica. Denominado Culto Solene. O Tupiwati ou o Doicola. Haja solenidade. O Galeo Cucola. É uma bênção ter parte deste programa. Sumulu olhou te deu com quatro ou nepa gulalao. Acredito que todos estamos satisfeitos. Da escola lá o cultivo se tua sanjuca. Estamos cheios de alegria. E sanjulica se lê tu. E cheio de expectação. Tu quente vão de ongole e ocutambula. Para ouvirmos a voz de Deus. Tu e velerio onda caiaçu. Através do seu céu. Poca tipo pica guai. Assim todos. Mulher de ovoci. Colocaremos-nos em pé. Tu cavotoca. E louvaremos a Deus. Tu cacivai a suco e tu. Números 144. Yeah.
Angola. Prezado pastor Alfredo Nguenya. Olha um pouco Nguenya, o assoliwa. A igreja de Angola. Congelo de Amolo Angola. E das boas-vindas. O Nguenya, o Vilamo, o Viacua. Porque esperou por muito tempo. Tocolava cá o filho. Que a visita do pastor acontecesse. O Jove, o Tunhune. Nós queremos que chegou a plenitude dos tempos. Batirem um pouco o tempo e a titilapo. Para que o pastor cumpra com a sua missão. Tchongombo, até nisso é o Pangewa. O povo está cheio de fome. O Nguenya, o Catolonjala. A fome. Para a fome espiritual. Para receber o pão espiritual. E assim, nesse momento, convida o pastor. Honestamente, que pode se levantar. Porque o povo está esperando. Para que não possa morrer de fome. Nesse momento, que o Senhor lhe guie. Nala kwentise. Nesta maravilhosa hora. Upange ukopo uisa. E a nossa saudação. Ovio vila movieti. E as nossas boas vidas. Ovio vila movieti. Em nome de Jesus. Vondu koya Jesus. Amém, irmãos. Amém. May the peace and grace of God be upon you all. Que a graça e paz de Deus estejam convosco. Hoje aí não me conheço com Vika Lelene. Amém. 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 It is my joy to be with you. É um gozo para mim estando convosco. É muito lindo ele nem a minha boca Lelene. I'm glad to be here. Eu estou satisfeito estando convosco. Da Santo Kenene o boca Lelene. I'm glad to see you here. Eu estou feliz de vos ver aqui. Amém. Da Santo Kenene o boca Mwini Paulo. Our visitors. Para as nossas visitas. Já comprei tu. Our traditional leaders. Para os nossos líderes tradicionais. Acho um privilégio ofegar. I say God bless you. Eu falo, eu digo, Deus vos abençoe. E porque a moatina não se munisse. You are people of God. Vocês são os povo de Deus. É meu hino açúcar. Yes. Sim. Ótimo. I saw our visitors standing here. Eu vi muitas visitas estando de pé. Da molaco bevalo a botoca. I wish you to come and to shake your hands. Eu gostaria que eu saudasse, pegasse nas mãos. A verdade é que eu vou até pegar e ele. Esse aqui à frente para eu poder saudar as visitas. Tranquilo, eu vou te dar o igual que você tinha do Gulami. Todas as visitas, pela primeira vez. A conversa onde a gente já tem. As visitas pela primeira vez. Pastor quer saudar. Um gombo e um gola que eu culama pecaria ne. Thank you.
Maranata! Maranata! Jesus Christ is coming. Jesus Cristo está vindo. Cristo yo tiuca. He is coming. Ele vem. Yo tiuca. He's coming. Ele vem. Yo tiuca. Coming. Ele vem. Yo tiuca. Ele vem. Yo tiuca. You want? Querendo? You don't want? Já o quitava? He's coming. Ele já o quitava aí. You are ready? Estando pronto? Tá o aliponguia. You are not ready? Não está pronto. Tá o aliponguia, né? Ele está vindo. E yo tiuca. You are rich? Você é rico. You are poor? Já o assim. Pobre. He's coming. Já o ruim. Cristo tiuca. You are educated? Você é educado, you are é not educado, e a coisa dele está vindo. Yes, be ready. Estejam prontos. Be ready. Estejam prontos. E com que? We are in a battle. Nós estamos numa batalha. Tuca sibuyaki. We are in a battle. Estamos numa batalha. Tuca sibuyaki. We are fighting. Estamos lutando. Tuca sibeyako. We are fighting for our country. Estamos a lutar para o nosso país. Tuca sibuyakela ofeka yetu. Our country is paradise. O nosso país é um paraíso. Ofeka yetu ikasi imwe yepuiti. Paradise. Paraíso. Imwe yepuiti. No angel, nenhum anjo, that God called to sit in his throne, que Deus chamou para sentar no seu trono. Não é um gelo, but mesh, você, you, vocês, but Deus, suku, he called you to come to sit with him in his throne, chamou para sentar com ele no seu trono. O kovongio chou viarila eco chalo chai. No matter how high angels are, não importa quão alto os anjos são. Dangero da maso nindamu pinda damu. There are high angels. Ah, existem anjos altos. Uliangelo vasomi. Big angels. Existem seres que são anjos. Uliobilumo angelo. But. Mas. Apole. God never called them to the throne. Deus nunca os chamou para o trono. Nyala kala malaleka ukutu malakocha. He called you. Ele me chamou. Enerika akulaleki. Chamou vocês. Oh, our wonderful God. É, quão maravilhoso do nosso Deus. Otikomo. Maravilhoso Deus. Então Lucifer se tornou filho de ciumento. Lucifer é o NSE. Ciumento? O NSE. Sim. O NSE. He began to question the plan of God. Ele começou questionando o plano de Deus. He began to rebel against God. Ele começou rebeliando perante Deus. Because of the creation of you. Por causa da vossa criação. Human beings don't know who are they. Os humanos não sabem quem eles são. O manu esse livro vai coete cavar e curiole. Don't know who you are. Vocês não sabem quem vocês são. Esse livro vai coete cavar e curiole. This planet. Este planeta. O fecaílo. O aluarilo. Was the last to be created. Foi o último a ser criado. O ulo azulaco velurico. There are many planets with the living beings. Temos muitos planetas com seres vivos. Tu coete aluarilo na mulher que eu vim da lua. But this was the last. Mas este foi o último. It was the crown of creation. Foi a coroa da criação. Adam and Eve were the crown of creation. Adão e Eva foram a coroa da criação. God created human beings to reveal his character, his similitude. Deus criou os seres humanos para revelarem a sua careca, o seu caráter e a sua semelhança. Sukualurika humano, ocho vacario, vinte casi de ochito achaye. You don't know who you are. Vocês não sabem quem vocês são. Esse livro é um poeta guaricurinho. But I'm here to show you who you are. Mas agora estou aqui para vos mostrar quem vocês são. Tirando do cubo, do cu sapuini. You are great. Esse é meu caso. You are big. Vocês são os grandes. É humano vanero. In the universe. No universo, you are big. Vocês são os grandes. É meu, vamos evangelizar. Mas vocês não sabem. I'm here to tell you. Eu estou aqui para vos dizer. Então o que que aconteceu? Quando Deus te criou? O que aconteceu? Vamos ler de novo. Quando Lucifer começou o ódio? Lucifer afetica Lucifer. The Bible says. A Bíblia diz. Bíblia diz em Revelation 12. Em Apocalipse 12. Se tu lhe ouvir na Bíblia. Verse 7. Versículo 7. Limpo e pandoal. There was war in heaven.
E houve batalha no céu. Aleluia, Kikilo. Michael and his angels, they fought against the dragon. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão. Miguel e Langelo vai aquela chinhoha. And the dragon fought. E batalhava o dragão. No que chinhoha vai aquela. And he did not prevail. E ele não prevaleceu. Chinhoha kakuateleongus. And his place was not found in heaven. E no céu não se encontrou seu lugar. Kakuasangiwilo chitumalo kilo. My brethren. Meus irmãos. Babanji. There was war in heaven. Houve guerra no céu. Wakalawiya kikilo. What was the reason of the war? Qual foi a razão desta guerra? Esungarieli yakiwaji. Because God planned to create you. Porque Deus planificou na sua criação para te criar. Omo suku ata yaulala ukululika. Então o diabo lutou. He fought. Satana wayaka. But, mas, mas ele não prevaleceu. Ele foi colocado fora. Depois o que mais aconteceu? Versículo 10. Eu dou uma leitura. E ouvi uma grande voz no céu que dizia: agora é chegada a salvação e a força e o reino do nosso Deus e o poder do seu Cristo, porque já o acusador de nossos irmãos é derribado, o qual diante do nosso Deus os acusava de dia e de noite. Versículo 11. E eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho. Não amaram as suas vidas até a morte. Versículo 12. Pelo que alegrai-vos, ó céus, e vós que neles habitais. Ai dos que habitam na terra e no mar. O diabo desceu a vós, tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Amém. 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 Give them strength to resist. Força para resistir. From today, a partir de hoje. Give them power to resist. Dá-lhes poder para resistir. To go forward till they enter paradise. Para irem à frente até entrarem ao paraíso. Give them strength. Dá-lhes força. Give them courage. Dá-lhes coragem. I ask the Holy Spirit for them. Eu peço o Espírito Santo para eles. To enlighten their way. Para iluminar os seus caminhos. The Lord bless thee and keep thee. Que o Senhor te abençoe e te guarde. In the name of Jesus. No nome de Jesus. Amen. Amém. Amém. God bless. Deus vos abençoe. Deus é o último Luiz. Amém.